Dia de fogo, não. Coloca. Oh, como? Por que o bagulho tá aí, uma chama aqui, sim? Ele não vai de mim. Tá aí, minha mãe. Só cansado. Não caiu. Pai, o outro mapa aí, o chama aqui, sa. O seguinte, sapá. Sapá, sapá. Maru, é nanginginig yung paa niya, kulit mo eh. Opo, opo, opo. Ayan. Taas, baba, paikot-ikot. Dalikanta mo siya. Ayan, tali. Makakatayo na siya mag-isa. Oh. Lakad naman, lakad. Oh, no. Nanginginig ko ako. Ang ganda ko. Makulit ka! Ang